Salve galera, tamo de volta com mais um vídeo aqui no canal. E como vocês podem ver aí hoje, não vai ser nenhum rumor, nenhuma especulação, nenhuma novidade do mercado da bola. A gente vai estar começando uma nova série com vocês aqui no canal. Do que vai se tratar essa série? Cartola FC, a gente vai estar explicando para vocês aqui tudo o que vai estar acontecendo nessa série. Só que antes de começar esse vídeo, só lembrando que se você é novo por aqui, já vai se inscrevendo no canal, deixa aquele like marotaço para fortalecer a gente aqui dentro do YouTube, para fortalecer o nosso crescimento. E é isso aí, chega de enrolação. Eu vou estar explicando para vocês aqui certinho como que vai estar sendo essa série, que eu achei um negocinho um pouquinho interessante para dar uma diversificada, para mudar um pouquinho ali o foco do nosso canal, né? Não saindo muito do foco, porque esse jogo trata-se de futebol também, né? Então, vamos explicar aqui o que vai estar acontecendo. Tá na quarta rodada, eu sei disso, eu devia ter começado na primeira rodada, né? Mas eu fui um pouco burro e não comecei. Mas enfim, eu vou estar explicando para vocês aqui como que vai estar acontecendo. Deixa eu vir aqui na minha escalação. Vocês podem ver aqui, mano, que eu escalei o time inteiro do Corinthians, velho. O time inteiro do Corinthians, do técnico até o atacante lá na frente. Eu escalei todo mundo do Corinthians. Por quê? Eu vou começar aqui uma série com vocês. A cada rodada do Campeonato Brasileiro, eu vou escalar um time, né? O time que as minhas cartoletas derem ali. Eu tinha algumas cartoletas, eu peguei essas três primeiras rodadas até para fazer um pouquinho mais de cartoletas, para ser possível escalar o time inteiro. Eu tentei várias opções aqui de times e a que eu consegui foi o Corinthians. Eu consegui escalar o time do Santos também, porém o time do Santos tava com várias dúvidas ali na frente e eu não sabia quem que eu colocava, eu pesquisei e ninguém sabia quem que ia jogar do Santos, então eu resolvi colocar o time do Corinthians, que todo mundo jogou, todo mundo pontuou. E eu vou falar uma verdade pra vocês, cara, eu me surpreendi mesmo, porque eu não esperava que o Corinthians fosse fazer quase 60 pontos ali. E eu escalei o time inteiro do Corinthians, foi um jogo contra o Grêmio, né, eu coloquei o Cássio, eu sabia que o Cássio ia sair um pouquinho bem, porque o Cássio, ele é goleiro de jogo grande, como eu já falei pra todo mundo aqui no canal. E ele foi bem, mano, e eu vi que o time inteiro do Corinthians foi bem, na minha opinião. Foi um time que me surpreendeu, digamos assim, nesse primeiro episódio. Foram 58 pontos, eu tava acompanhando aqui os pontos. O Corinthians, na parcial ali, chegou a fazer 61 pontos, se eu não me engano, o time inteiro do Corinthians. E, velho, eu me surpreendi. Achei muito bacana essa pontuação do Corinthians, eu vou ganhar umas cartoletas aqui também. E na próxima rodada já dá pra mim substituir esse time e fazer com outro time, mano, que é o que eu vou estar fazendo aí pra vocês nessa nova série do canal aqui, que eu achei muito bacana, muito interessante. Mano, me surpreendi mesmo com o time do Corinthians, fez 58 pontos aí, né, enfrentando o Grêmio, mano. O Grêmio, como todo mundo sabe, um dos favoritos ao título aí, é que o Corinthians jogou em casa também, né, e a Fiel empurrando o Corinthians ali, é muito difícil ganhar do Corinthians quando o Corinthians joga em Itaquera, mano. Então eu me surpreendi bastante com essa parcial aqui, com esses pontos que o Corinthians fez nessa rodada. E na próxima rodada aí, surpresinha pra vocês aí, quem vai ser o próximo time da próxima rodada. O Corinthians, na minha opinião, foi muito bem. Fez 58 pontos ali, me rendeu algumas cartoletas pra gente tá fazendo outro time aí na próxima rodada, mano. Comenta aí abaixo aí quem que vocês querem que eu faça na próxima rodada, pra mim ver se eu consigo tá escalando o time que vocês decidirem aí na próxima rodada. Eu achei muito interessante aí essa série e vou estar trazendo pra vocês aí até o final do campeonato. Mas não vai fugir aí em nada do nosso conteúdo, até porque trata-se também de futebol e o nosso conteúdo não vai fugir nunca, que vai ser o mercado da bola. Então se você é novo e quiser ficar por dentro de tudo que tá rolando com o seu time, já se inscreve aí e ativa o sininho das notificações. O vídeo vai encerrando por aqui, deixa esse like marotaço para tá fortalecendo a gente aqui dentro do YouTube, né? E é isso aí, um grande abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, mano. Olha o Corinthians, 58 pontos, quem diria, hein?